Bom, vamos lá. Embora ela seja tudo que temos, a reserva está com inauguração marcada. Mas primeiro vamos colocar uma barraquinha de comida para os nossos visitantes. Toque no menu de ferramentas. Beleza. Ferramenta, loja, aqui. Sorveteria. Vamos lá, vamos escolher aqui onde que a gente vai colocar. Perfeito. Aí, isso. Aí, nível 2. Beleza, parece que outra gazela conseguiu escapar do caçador, mas ela se machucou. Nossa. Então, essa aqui parece que não é a única gazela que tinha, né? Porque pelo que conta na história, tá? Pelo que conta, assim, pelo que eu entendi, o que conta na história, havia um homem que parece que não gostava da ideia do zoológico, né? Ele sempre tava de mal e ousou roubar os animais do zoológico. Mas bem na hora que ele ia roubar, ele tava roubando os animais, parece que o helicóptero que tava lá no passando, né, procurando o bandido, viu ele e parece que uma gazela conseguiu escapar. Tá? Ela conseguiu pular do carro enquanto ele observava o helicóptero. Essa gazela aí, ó. Essa aí mesmo. E a gente parece que foi contratada para poder subir o zoológico de novo. E parece que alguns animais foram escapando durante a viagem. Como ela disse, outra gazela conseguiu escapar do caçador. Muito bem. Então, você é novo, hein? Eu sou o Sam, explorador do jogo. Toque no círculo vermelho para mover o Jeep. Beleza. Lá está ela, temos que persegui-la até ela ficar cansada. Beleza? Vamos lá, vamos dar o máximo de comida que ela precisa. Parece que ela gostou. Tá perfeito. Muito bem, ela está sendo transportada. Aí, boa. Bom trabalho. Sente falta do seu bebê. Ela ainda deve estar com o caçador. Vamos ajudar ela a conseguir um outro. Beleza. Vamos lá. Ferramentas. Berçário. Aqui. Vamos lá, vamos pular. Aê! As gazelas amam o seu novo bebê. Ah, olá, meu nome é Rose. Sou eu que piloto o helicóptero. Você pode pedir um item aleatório. Beleza. Grátis. Pronto. Aê, consegui flores vermelhas. Beleza. Pra gente poder, né? Enfeitar o nosso zoológico. Então, vamos lá. Vou colocar aqui no meio. Será que ocupa espaço? Eu vou deixar aqui no meio mesmo. Daqui a pouco eu vou e quando eu tiver com pouco espaço, eu mudo. Meu Deus do céu, olha isso. Me ajude, acabei de receber um relatório sobre um leão ferido na savana e achando que ele é um dos animais roubados. Caramba, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos procurá-lo aqui. Aí, vamos lá, vamos mover aqui o Jeep. Aqui no mapa, ele tá bem aqui, ó. Venha, venha, venha. E pronto. 300 de comida. Parece que ele já gostou. Pronto. A gente tá aqui basicamente pra poder dar eles a voltar. Basicamente, a gente é o dono do zoológico agora. A gente vai tentar subir o zoológico de uma vez. Bom, vamos lá. Eu vou deixar o nosso leão bem aqui mesmo, separado dos herbívoros. Tá bom? Porque normalmente na vida real é assim, certo? Bom, nós temos aqui no nosso zoológico, no momento, cinco animais. Duas gazelas adultas, uma filhote e dois leões, né? Um casal de leões adultos. Mas esses leões estão sentindo falta do seu bebê. Então a gente vai ter que fazer outro aqui. Vamos lá. Vamos vir aqui. Criar por 65. Vai levar exatamente 3, 4 minutos, né? Porque é 4 minutos. Então por enquanto a gente vai ter que esperar até esse tempo acabar. Vocês devem estar se perguntando o que é isso aqui, né? Esse negócio que tá aqui. Bom, basicamente isso aqui é uma máquina do tempo.
digamos assim. É uma máquina do tempo que a gente pode recriar dinossauros. Aqui do canal, entendeu? Então, tipo, eu tô começando tudo de novo, beleza? E bom, isso aqui eu não sei o que é, deve ser algum negócio de medicina? Ou não? Não sei, mas tudo bem. Muito bem, tá quase acabando em 5, 4, 3, 2, 1 e foi. Vamos lá? Ai, fi, olha que caramba! Que legal, gente! Vamos lá, coletando aqui as coisas, pra ficar tranquilo. Bom, vamos lá. Tem uma missão aqui que a gente não pode fazer agora. Temos que esperar o leão dar mais moeda pra gente. Então vamos lá. Ah, não! Um elefante está batendo os pés tão alto que ele ainda está incomodando todas as toupeiras na área. Algo deve estar perturbando ele. Vamos lá. Vamos encontrar aqui um elefante. Vamos lá, um animal de grande porte que vai fazer, que vai ficar, vai ser muito bom pro nosso zoológico. Cadê ele aqui, ó? Vamos lá, vou dar o máximo de comida para ele. Ele não gostou. Vai, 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 vai. Vai, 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 vamos, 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 vamos. Ele tá pra cá, ele tá pra cá. É ele aqui, ó. Para, para. Ah, isso. Mais comida pra ele. Gastei uma grana. Leão mal acostumado, isso aí, hein? Muito mal acostumado. Muito bem, vamos lá. Bom, vou colocar esse elefante bem aqui. Dá pra colocar? Dá. Perfeito. Vamos lá. Nível 4. Beleza. Ah, mais um leão. Ah, isso, podemos concluir aqui a missão. Isso. Nossa, perfeito, perfeito. Pronto. Caramba, tá muito tranquilo. Vamos lá, vamos colocar aqui uma loja de bebidas agora. Eu vou colocar aqui junto com a loja de sorvetinhos, tá bom? Com a sorveteria. Essa moça aqui tá equivocada. Ela ainda não viu que eu coloquei aqui uma loja de coisa. Eu já coloquei, tá? E o senhor também. Eu já coloquei aqui um elefante, mas ele deve ter querendo mais. Vamos lá. Recolha da loja de bebidas. Bom, ela ainda não deu moeda, então não tem o que fazer. Encontre dois elefantes africanos, tá? Então, elefante africano é o que nós estamos. O que nós pegamos agora há pouco. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Então, obrigado por ter assistido. Deixe seu like, se inscreva no canal para poder ajudar o nosso canal, beleza? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, caso ele goste de animais e de jogos de animais, animais no geral. Possa gostar desse canal aqui também, beleza? Bom, vídeos todo dia, praticamente, né? Todo dia. Então, obrigado por ter assistido. O link do jogo vai estar aí na descrição. Tá bom? E também algumas redes sociais do canal. Beleza? E valeu! Até mais! E tchau, tchau! Falou!